Assim que possível eu compro um microfone melhor. Mas o problema aqui em si não é nem o microfone. É claro que se eu comprasse um apropriado para motovlog, certamente a acessibilidade dele seria maior e vocês ouviriam com a qualidade de áudio bem melhor, né? Porque você é um microfone mais sensível, ele vai captar mais detalhes, né? Vocês vão ouvir melhor o som da minha voz e também o ambiente. Mas o problema aqui não é nem o microfone, não. É porque a viseira não está totalmente fechada. Ela está aqui um centímetro, eu acho que aberta, por causa do suporte que está aqui no queixo, no capacete, no caso. Mas é isso, rapaziada. Mais uma vez eu peço que, se você não for inscrito no canal, por favor, inscreva-se, deixe o like, se possível aquele comentário maneiro. Vamos criar uma plataforma, na verdade, uma comunidade motovlog bacana aqui na plataforma.